mil conto. Tá em promoção. Aqui tá tudo em promoção, ó. As televisão aqui. Qualquer coisa vai tirar o Andy da do vazar pra computador elétrico. Ai, gente, é pesado aqui, ó. Comprei, eu vou mostrar pra vocês quando eu cheguei em casa. Tudo caro, ó, tá vendo? Aumentou tudo, 7 conto. Minha nossa, tem que denunciar o PROCON. Aqui, de Barbosa. Como é que um negócio desse por 7 reais, quase útil? É, querida. Tá. Menina, tem... Denunciar o PROCON, essas coisas. Tudo aumentando. Mas tem que denunciar porque tá tudo caro, as coisas aqui. Tá aumentando tudo. Tá aumentando tudo as coisas. Olha. Tudo aumenta. Tudo aumenta, vocês. Ó. Tudo aumenta. Eu, hein? Eles preferem. Ó, eles aumentam. Agora, prefere o quê? Vai mofar, vai se estragar. Tanto assim como a carne. Aqui, o Brasil nunca vai pra frente. Nunca vai pra frente, porque estraga tudo. Eu vejo lá na Itália, eles quando passa uma semana sem vender ou mais, já deixa em promoção nas coisas pra vender logo, porque não pode não passar. Tem vigilância lá, lá a coisa é rígida. Aqui o povo tá nem aí. O povo devia denunciar, não denuncia. Lindas, lindas, maravilhosa. Bom dia, boa tarde, boa noite, quem estiver me assistindo, gente. Gente, lindas, eu vou fazer um bolo bem gostoso. Tô com vontade de comer bolo. Nessa quarentena, a gente tá, fica com vontade de comer, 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 como sempre, né? Vamos começar a fazer um bolo gostoso, maravilhoso. Eu quero fazer um bolo, eu queria fazer o formigueiro, mas como não tem aquelas gotinhas de chocolate, eu vou fazer um bolo mesclado, né? É misturado, né? É chocolate com massa branca. Então aqui vai 3 ovos, né? Eu bati assim, vou misturar. O açúcar. Misturar, né? Vamos misturando aqui. Agora eu vou colocar manteiga ou se não, margarina, viu, gente? Pode ser umas 2 colheres bem cheia, né? Bem caprichosa, ou 3, né? Ou 2 ou 3, né? Bem caprichoso. Vou desmanchar aqui essa. Era pra estar em ambiente, mas não tem problema não. Vamos fazer assim mesmo, né? Mas ela vai desmanchando. Mais outra.
Agora eu vou colocar uma xícara de fermento, né? Ali, fermento não, de trigo. Uma xícara de trigo. São duas xícaras de trigo, viu? De farinha de trigo. Mais outra xicrinha. Né? Vamos eita. Gente, agora eu vou colocar um copo de leite. Aqui, gente, um copo de leite, vou botar um pouquinho, mexendo aqui, pra espalhar, né? Agora eu vou colocar uma xícara ou a metade de uma xícara de maisena para ficar o bolo bem fofinho. Vou misturar bem porque eu tinha colocado leite, né? Agora eu vou colocar a maisena, né, gente? Aqui uma xícara de maisena. Agora eu vou colocar o fermento. Vou botar umas duas colheres de fermento dessa aqui, ó. Pra o bolo ficar bem, né? Pra inchar, ficar grandão. Gente, agora depois disso aqui, sabe, gente, eu vou pegar um pouco dele, vou botar na forma e o resto eu vou botar um Nescau pra ficar com duas cores, né? Então, gente, já coloquei na forma. Já tá lá, eu tinha esquecido de fazer o vídeo, ó, gente. Não tem problema, não. Thank you.
Aí Yasmin fica 24 horas, né, Yasmin? Com o ar-condicionado ligado. Pode não, viu? Oxê! Isso depois quando vir a conta, caríssimo. Você não vai ter dinheiro para ficar pagando. Já baixa suas dívidas. Ah, gente, tô cansada, tô com vontade de comer esse bolo. Quando sai quentinho, ai, gostoso, com aquele bolinho quentinho, gostoso. Com aquele cafezinho, né? Isso é bom quando tá, assim, no inverno, quando tá nevando. Ai, é gostoso, né? A gente olhando na janela, a neve descer, tá assim. E a gente comendo aquele bolinho gostoso, aquele cafezinho, aquele cappuccino, ou senão café normal. Ah, eu adoro. Eita. Pois é. Eita, que arroz bonitona. Ah, tá escura aqui a sala. A sala tá escura aqui. E a mamãe. Mamãe, digo, eu tô cheirosa, eu tomei o banho ontem, mamãe. Eu tomei o banho ontem, tô cheirosinha. Tô cheirosinha. Essa desdéria de que tá com frio. Enquanto a gente tá com calor aqui, botei ventilador ali, ó. Gente linda, maravilhosa. Olha, tá rindo, eu esqueci. Já comi quase, mas é a metade. Quer dizer, eu, meu filho e minha nora, né? Olha, ficou bem fofinho, ó. Bem gostoso, né? Bom dia, gente linda, maravilhosa. Tudo bem com vocês, lindonas? Tem que fazer aqui as coisas, menina. Olha, que eu nem lavei ontem à noite. Aqui, ó. Cheio de bagunça aqui, ó. Tá cheio aqui, ó. Cheio. Muita coisa pra fazer. Eu tenho que tirar essas coisas aqui também. Que eu botei pra lavar as roupas da minha filha, que ela não tem. Quer dizer, ela faz, mas ela deixa. Tem vezes que ela faz, sabe? Mas tem vezes que ela deixa. Eita, gente, eu vou fazer... Quando eu fui fazer a caminhada, quando eu cheguei aqui naquele dia, eu fiquei com as pernas todas doloridas. E eu não consegui mais andar. Era pra ter andado ontem, não consegui. Aí pronto. Terminei eu sem fazer caminhada ontem, mas mesmo assim... Oi, mamãe. Mamãe, olha ela aqui, mamãe. Vem cá. Tá bagunça aqui, gente. Vem beber água, vem. Ela quer beber água, ela. Ela quer que eu dou água pra ela aqui. Pronto, viva. Bebe. Ela tem água dela, sabe? Mas ela tem vez que ela gosta de tomar ali, sabe? Água, sabe? Eu aqui, ó. Água dela. Gente, aqui, ó. É dela e do cachorro também. Dos três.
Eu até troquei aqui, tá suja essa água. Agora eu vou fazer logo essas coisas, senão o tempo, a hora se passa, já é 10 horas, senão se traza tudo, gente. Eita, gente. Tava caindo aos poucos, e aí tem dia que caía, tem dia que não caía, e de lá pra cá não vai mais, nem um pouquinho. O negócio é lá em cima, deve estar bom, mas aqui não tem água de jeito nenhum.
Deixa eu ver se eu arrumo, peraí. É muita coisa, viu, gente? Uma casa grande. Uma casa grande é muita coisa. Uma importante aliada. Marla me explicou que os moradores criaram um grupo em um aplicativo de mensagens para compartilhar onde tem água e se a... o pastor da embaixo apareceu para fazer um tipo de manutenção. E ela precisa organizar. Pronto, agora eu tava limpando aqui o fogão, mas ainda não terminei aqui, ó. Ó como é que tá. Eu botei um negócio para tirar a gordura. Eu fui limpar, mas ainda tem gordura. Botei de novo. E eu vou passar uma esponjinha aqui. Aqui eu tinha feito vinagreta, aquelas tomatezinhas que eu tava cortando, agora no almoço, e agora eu tô aqui no frangozinho, na chapazinha aqui, né, que eu tô fazendo aqui, frangozinho, tá uma delícia o frango, eu gosto assim, frango assado, como se fosse um churrasco, fica com gosto de churrasco. Gente, eu tô aqui no G Barbosa Supermercado. Eu tava olhando aqui a bicicleta. Essa bicicleta aqui. Tô querendo comprar pro meu menino, porque o dele foi roubado. Essa aqui é da Monark, tá por R$649. Entendeu? Gente, ó, ignore a música, que a música é do aqui do mercado, viu? Ignore essa música do mercado aqui. Então, gente, eu tô olhando aqui, não estou encontrando. Sabe o que é que eu quero? É aquele negócio que coloco no chão para fazer exercícios físicos, tipo um tapetinho de fazer ginástica. Ó, gente, tem coisa em promoção aqui. Eu queria uma televisão. Quando tiver na minha casa, eu vou comprar esse tipo de fogão aqui, ó. É meu sonho de consumo, esse. Meu sonho de consumo. Acho que eu vou comprar e deixar em casa pra quando eu fizer minha cozinha, já tá guardadinha, né? Olha. Meu sonho de consumo. 500 conto. Tá bom, tá, gente? Ah, meu sonho, quando tiver na minha casa, fazer aquele balcão bem bonito assim, botar aí, ó. Meu sonho. Isso aqui. Cadê o botão de acender, tem? Não, botão. Tem uns botão que é acender. Ah, ia ter um tiquezinho. Olha, tem um tiquezinho. Ah, é massa, né, gente? Tem eles assim, ó.
Lá em casa é desses assim, ó. Mas precisa comprar um desse aqui, ó. Desse bichinho. Eu gostei desse, ó. Encaixa. Olha, adorei esse. Olha, na época que quando vinha essa promoção não tinha desse estilo aqui, não. Adorei. Olha, interessante, gente. Ele levanta aqui, ó. Tá vendo? Ele tem esse bichinho aqui, ó, que encaixa. Tá vendo? Ó, encaixa, ó. É joia, gente. Ó, encaixa. Já esse, ó, esse aqui também tem, ó. Também. Aquele também tem. Já esse não tem, ó. Esse é diferente, ó. Não gostei, não. O de lá de casa é assim, ó. Minha irmã devia ter trocado. O de lá de casa é desse. Devia ter comprado era desse, que era melhor. Você tá de folga amanhã, tá? Tô procurando tapete, gente, ainda, ué. Mas aqui é pneu de carro. Não tem nada a ver com ginástica. Que também, tem nada a ver. Só pra carro aqui, ó. Não sei onde é que tá aqueles tapetinhos de fazer ginástica. Será que é que tem? Coisa linda, olha. Os copinhos de vela. Belíssimo. Tá sem cheiro. Não tem mais nem cheiro. Esse bocão tá bem tampadinho pra gente ver o cheirinho, né? Olha que lindo. Adorei, olha. Casinha, olha as paisagens belíssimas. Olha, Love You, Andemon, Anybeck. Olha, coisa linda. Olha, lindo, gostei. Café. Impossível. Ai, adorei aquele quadrinho. Olha aí, ó. Lindo. A belezura. Cada quadro belíssimo, viu, gente? Olha, Londres. Olha, Green. Bonitinho fazer a decoração. Olha, que lindo esse relógio. Adorei, gente. Pensa. Ah, é tão bom quando a gente tem a casa da gente, né? Que a gente começa a decorar, né? Deixa eu ver. Não tem. Aqui. Deixa eu ver. A gente precisa de um espelho, sabe, gente? Precisa de um espelhinho, gente. Assim, quanto é um espelho desse? É assim, ó. Quanto é um desse? Acho que vou comprar um desse pra mim. Quanto será que é um desse aqui? Precisa de um desse aqui, assim, pra perto. Ai, que lindo esse, né, gente? Muito bonito. Vou tomando aqui um cafezinho, gente. Eu comprei isso aqui, ó. Que eu deixei o meu lá na Itália. Eu nem trouxe, sabe? Aí eu comprei, ó. Pra colocar a câmera, sabe? É, tá vendo? Pra colocar a câmera assim em pé pra fazer as coisas, né? Aí eu comprei isso aqui. Deve ser chinês, eu acho, né? Não tem problema, não. R$20 foi. Mas tá bom. Porque o meu deixei lá na Itália. Eu devia ter trazido. Saindo agora daqui, eu vou passar ali pra ver se tem uma saladinha de fruta. Tô com vontade de comer uma salada de fruta com sorvete, gente. É porque eles, como eles não podem, a gente não pode ficar sentada, né? Tem que levar pra casa. É assim. Eu vou aqui, ó.
cascão. Gente, comprei minha saladinha. Vou comer em casa. Olha o careca. Esse homem, minha filha, venceu na vida, viu? Colocou um negócio de sanduíche. Aí começou, minha filha, um pontinho pequenininho, sabe? Pontinho pequenininho. E todo mundo gostou do sanduíche. Aí foi crescendo, crescendo, crescendo. Ele já tem já umas três casas aqui. Tem sorveteria, aqui, ó, sanduíche deles. E tem outro cantos. Tem lá no Benedito Bento, é um outro bairro, lá em cima. E tem perto de outro bairro também. São, acho que deve ter uns três bairros aqui. O primeiro bairro foi esse aqui onde eu tô. Muito dinheiro já. Ficou rico ele. Mas não ficou milionário não. Rico ele ficou, né? Dinheirinho bom, né? E tudo. Aí pronto. É assim que começa. Começa pequenininho, né? Aí foi multiplicando, multiplicando. Terminou. O local onde ele estava era pequeno demais. Ele alugou um ponto. Aí aumentou. Aí aumentou. Aí assim vai, né? Começa assim. Oi, gente. Já comi minha salada. Tão gostosa. Eu adoro salada de fruta com sorvete. Olha, gente. Queria falar o seguinte. Tem muitas pessoas que estão sempre se inscrevendo no meu canal. E depois... depois quando vê os vídeos e tudo, aí cancela a inscrição. Aí eu gostaria que vocês não cancelassem a inscrição. Você pode muito bem, se não gostou. Ai, que dor nas costas. Se não gostou, entendeu? Procure ver outros vídeos. Né? Tem muitos vídeos bons meus na Itália, entendeu? Muitas coisas boas que eu faço, que eu fiz lá na Itália, fiz vídeo, né? Aí vocês, do lugar de cancelar, deixar como está, entendeu? Porque eu mesmo, quando eu vejo os vídeos de outras pessoas, eu não cancelo. Ah, eu não gostei do vídeo. Ah, esse vídeo não tá bom. Pode ser que outro vídeo seja bom, entendeu? É assim. Mas não cancele. Se aquele vídeo não é bom, espero pelo próximo vídeo, outras coisas. Então, o que vai acontecer, essas coisas assim. Mas não cancele, porque fica chato. Já é difícil a gente chegar aos 1000 inscritos. É muito difícil. É difícil chegar aos 200, 300 inscritos. Para chegar aos 1000 inscritos vai demorar muito. Entendeu? É por isso que eu digo a vocês, né? Não cancelar. Tá bom? Um beijo pra vocês, que é novo, se inscreva aqui no meu canal, ativa o sininho para receber as notificações. Quando eu ativar o sininho, aí ativo em todos, né? E dando sempre seu joinha, compartilhando sempre o meu canal, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau.